Thank you, Mr. Nobody. Ata tu cabelo com liga para mim. Calma. Sir, thank you, sir. Ah. Yeah. Thanks for the earth. Sir, million time. Thank you. I follow you. You're so gently, man. I appreciate. E aí, Souza? Souza brasileiro, né? Um sobrenome igual o meu, Souza. Oh, 5, 4, 3, 2. Ai, ai. Então, toda hora que eu levanto as pernas, faz um barulho nessa cadeira. Parece que eu tô peidando, mas eu não tô, gente. Do you want to meet Ronaldo? Oh my gosh, I didn't count. Sorry, can you close please? Que políglota, meu amor, sou políglota mesmo, políglota. Vou botar no Instagram, políglota. Pronto. Vai subir. É, quantos minutos pra começar o pulo? Oxen 420. Peace. I love my mama. I love my sister. I love my friends. I love you guys. I love my daughter because I don't have sister, I just have brother. Dairy. I get a new worry, another world. Thank you, Jose.
Aí eu vou ter que fazer um bocadinho. Eu vou fazer amanhã. Eu sinto esquecer. Oi? Tá falando comigo? Ah, então tá. Depois a gente fecha. É, pode me chamar lá quando depois ficar bom. Aqui também já deu pra mim. Tá bom. O que é? Tá bom. Dia primeiro ainda. For the galaxy, I would like a dance. Have a beautiful dance for you. But I will do this next time, special. Okay, promise. E lembrei que eu tenho um conselho. Toma, mãe. Hoje já foi a cota. Ou será que com um pouquinho de baião só ficar com aquele pote de açaí aqui no baião, né? Assim, não, peraí, tem alguma coisa errada. Aí vai trabalhar amanhã pra quê? É, tem coisas que, né, tem... Hi, Justin!